Então, o meu nome é António, mas a grande parte das pessoas conhece-me como Tozé, Tozé Bexiga, e toco viola campanícia. O país não sabia que havia uma viola no Alentejo. O Alentejo era conhecido por o canto alentejano, por os grupos corais. Desde sempre, por questões de família, que estou ligado ao canto e às tradições. A primeira vez que vi tocar violas campaniças, digo, epá, eu tenho que adquirir um instrumento daqueles e ver o que é aquilo, o que é aquele instrumento da terra do meu pai. A viola campaniça, pelo que me chegou a mim, é o instrumento que sempre chamou viola. Na altura era a viola para toda a gente, a viola. Era uma viola de arames, como todo o país tem violas. Como a Bragueza, como a Toeira, a Beiroa, enfim, como faz parte desta grande família das violas de arame. Portanto, é um instrumento musical, é este. Há quem diga que vem da viuela, que era um instrumento um bocadinho mais nobre. E a campaniça, até os dias de hoje, é aquela que aquela que se manteve mais fiel à provavelmente a viola que o povo transforma a partir da viola barroca, e o povo transforma e começa e torna-se popular. A viola campaniça manteve-se ali em Castro Verde, daí o nome, quando foi reencontrada, deram-lhe o nome de viola campaniça, porque foi nessa região, na região campaniça, que ela foi reencontrada e chegou com muito pouca informação. Eu conhecia a viola campaniça, mas não nunca tinha tocado numa. Foi num Andanças que fiz uma oficina com o Pedro Mestre. Eu, ao lado do mestre Manuel Bento, entramos em festivais a dar oficinas da viola campaniça. E nessa altura que, viola campaniça, mas o que é isto? Uma viola do Alentejo, mas o que é isto? E então vamos querer saber, onde apareciam músicos à procura de querer saber o que era a viola campaniça. E a dada altura, o Sr. Manuel Bento começa a mandar para mim as pessoas que queriam saber mais e pormenores mais técnicos que eles desconheciam, e que eu aos poucos fui estudando, fui percebendo como é que era, como é que não era, qual era a ligação que podíamos aqui fazer deste instrumento tradicional tocado de ouvido para com a teoria musical. E esse foi o instrumento que eu fui encontrar. Sem informação nenhuma de como tocar, felizmente já havia muita gente que tinha trabalhado à volta disso, havia muitos registros, tive que ir à procura, a internet ainda não era aquela fonte de conhecimento, mas já havia muita informação. E é esta a história que de um rapaz de 9 anos de idade que ouve a partir da rádio música tradicional, música local, e que vai à procura e encontra a oportunidade de aprender e de conhecer a arte de tocar uma viola que lhe chamavam de campaniça, mas que era uma coisa muito estranha e rara que a maioria desconheciam. E
quando começamos a tocar um instrumento, começamos a tocar as músicas que à partida são do repertório desse instrumento. E eu comecei por aí, de facto, e comecei por me interessar por saber um bocadinho mais sobre o cancioneiro e sobre o que é isto da música para campainha. Então eu descobri estas coisas do pulgar, do... E então comecei por aqui, de facto. Depois comecei a explorar isto e eu vejo muito os instrumentos como um todo. A primeira abordagem foi tentar imitar o que eu ouvia das gravações dos mestres. Naquilo que eu ouvia das gravações a que tive acesso, eu tentava reproduzir aqui, nas formas tradicionais. Depois, a partir de certa altura, quando comecei a perceber a lógica, o funcionamento do instrumento, comecei a ir à procura daquilo que eu fazia na guitarra, daquilo que aprendi de harmonia, de composição, de ritmos, comecei a aplicá-los aqui. E então, como outros músicos, no caso do Tozé de Bexiga, ele estudou comigo em Évora, ele tocava, ele era piano e eu era guitarra. E no fundo fomos os dois dar a um mesmo sítio, que é a viola. Uma peça que reproduz melodias, cantares dos nossos antepassados, que às tantas até parece que no nosso subconsciente estavam lá estas sonoridades, que nós, ao ouvir este instrumento, parece que reconhecemos os sons, não é? Mas ao mesmo tempo exploro o instrumento com aquilo que é a minha música. E por um lado eu acho que este é um instrumento de síntese, que sintetiza aqui um bocado estas culturas que andaram por aqui e que deixaram marcas também no nosso código genético. E nós somos o produto disso, não é? Somos o produto destas influências todas e também daquilo que queremos dizer depois. Eu acho que há uma universalidade muito grande nos instrumentos, por isso é que eu acho que eles não são de lado nenhum. E acho que a matéria de identidade é sempre muito mais forte daquilo que nos une do que nos separa. Portanto, acho que quando falamos em identidade, em dizer que as coisas são daqui, as coisas nunca são só de um sítio, porque as pessoas não são só de um sítio, as pessoas movimentam-se, não. De um lado para o outro e dão e recebem os lugares acabam por ser, enfim. E a música também é assim, os instrumentos também são assim. Pronto, e depois é a paixão pelo instrumento e a gente começa a ter uma ligação. Tanto que eu hoje, só para fins de arranjos ou tirar dúvidas, é que pego na guitarra, porque hoje o meu instrumento é a viola campanista. Tornou-se uma paixão e que faz parte de mim, e enquanto eu viver, há de estar sempre uma viola do meu lado.